Chegamos então aqui bem pertinho da cascata. Tá pronta para ir na cascata, filha? Isso aí, vamos lá. Demos muita sorte que passaram algumas pessoas aqui e a gente pôde pegar uma informação, porque a gente estava no caminho errado. A gente andou aí acho que 1 quilômetro no caminho errado e agora a gente vai ir pelo caminho certo. Bora lá! 1 quilômetro de vegetação, mas foi bacana, divertido! Deu pra cansar. O caminho é bem estreito, bem difícil. Um pouco com criança, então a gente acha que não recomenda muito. Mas depois, quando chegar, vamos ver se a paisagem vai recompensar esse esforço. Chegamos, galera, mas tem mais um pedaço ali pra frente que a gente não vai seguir, que a gente não sabe mais o quanto que tem que ir. Então nós vamos ficar por aqui mesmo. Uma pena, da outra vez a gente vem, talvez sem a Rafa, para conseguir mostrar o lugar lá atrás. E ali já é um lugar mais fundo. A gente caminhou até aqui uns 800 metros mais ou menos, e nós não sabemos quanto tempo ainda leva até chegar ali na cascata. Então eu vou sozinho daqui pra frente. Vamos ver se eu consigo chegar até lá, fazer umas imagens pra vocês, beleza? Bora lá! Eu vim de lá. As meninas são 50 metros lá para baixo e eu cheguei aqui agora. E olha só o lugar ali onde é que tem que entrar. A parte da cascata ficaria aqui nessa parte de baixo, só que é muito difícil a gente descer por aqui agora com a Rafa. Então a gente vai ter que, para aproveitar ou tentar ver um pouco da cachoeira, a gente vai ter que vir um outro dia, então sem ela, porque fica mais difícil hoje. Mas aqui é muito legal, uma coisa bem diferente. Agora estamos voltando aqui do passeio. Olha o estado da nossa filha ali atrás, acabadinha. O que você achou do passeio, apesar de a gente não ter conseguido ver a cachoeira, Digo?
Ah, eu gostei do passeio, foi um pouco cansativo, assim, a gente não sabia exatamente onde é que é essa cachoeira e nos perdemos umas duas vezes. Os caminhos são bem estreitos, então para uma criança pequena com uma Rafa não é bom. É isso aí, fique com essas imagens lindas daqui, que são daqui, e até o próximo vídeo.